Ex-me da agência, Rico Rodrigues. O paradeiro dele era desconhecido desde a nossa retirada de Medici. Responsável por depor meia dúzia de chefes de Estado. A Mão Negra já encontrou ele antes em San Espírito. Onde ele assinou nosso empregador, o presidente Salvador Mendoza. Enfrentamos ele de novo em Medici, onde ele derrubou Sebastiano de Ravelo. Embora a agência tenha se envolvido, este é o encarregado, Tom Sheldon. Soubemos que a motivação do Rodrigues para libertar Medici era pessoal. Já me falou sobre esse sujeito antes, comandante Morales. Estamos preparando o teste. Podemos ir direto ao ponto, por favor? É claro, senhor Espinosa. A inteligência sugere que ele é filho de Miguel Rodrigues. O meu Miguel Rodrigues? Uhum. E aí? E ele tá aqui, em Solis. Agora.
Então, essa é a super-arma do meu pai. Projeto Yara. O meu pai era um cara gentil. Um cientista. Não tem sentido ter construído uma coisa dessas. O meu tio também era um bom homem. E os dois acabaram mortos. Muitas perguntas, hum? Hora de buscar respostas. Não vai conseguir sozinho. Eu tenho gente que pode ajudar. Mira, eu já fiz esse tipo de coisa antes. Isso é diferente. Eu encaro mau tempo. É mais do que mau tempo, Rico. Escuta o que eu tô te dizendo. Mira, um plano é uma lista de coisas que dão errado. Eu gosto de manter essa lista curta. Só se prepara. Quando eu te conectar naquele painel, vai ter que achar o Spinoza rápido. Ele responde minhas perguntas e nós destruímos o projeto IAPA. Esse é o plano. Hum? Bom, então. Boa sorte pra você. Muito bem, Spinoza. Tá na hora de abrir o bico. Testando. Tô te ouvindo perfeitamente. Vou monitorar seu progresso a uma distância segura. Fecharam a rua com um muro. Consegue dar um jeito? Ok. Pra onde agora? Segue na direção das luzes, no outro lado do vale. Que torre grande! O Spinoza promete que isso vai mudar o mundo, eliminando tornados e furacões. E quase toda a Solis acredita nele. Depois de hoje, o projeto IAPA não vai ser mais problema, Mira. Se seu plano funcionar. Vai funcionar.
conseguir. Bueno, segue essa tubulação. Você vai ficar cara a cara com a mão negra. A gente já ficou cara a cara antes. Subindo. Caixa cheia de armas. Bem, a mão negra nunca aparece despreparada. Ei, já parou pra pensar se a gente realmente ajuda os países pra onde eles mandam? A expectativa de emprego para quem foi dispensado da mão negra não é das melhores.
Ficaram muito felizes comigo xeretando por aqui. A Mão Negra tem mercenários altamente treinados. E eles pertencem ao Espinosa. O exército particular dele. E é um exército e tanto. Não o suficiente. Encerrando a busca. Retomar patrulhas regulares. Tô vendo os afloramentos. Você tá no caminho certo. Consegue atravessar? Sem problema.
estou no projeto IAPA. Rico, tem um painel mais adiante na estrutura. Só não sei como você vai... Eu dou um jeito. Usar a ventilação para subir até lá.
tenho que... Mira, achei o painel. Me conecta e eu localizo o Espinosa para você. Unidades, manter a posição. Tá dentro, Mira. Listo. Fica perto do painel ou vou perder a conexão. Todas as unidades. Merda. Tenta deter eles. Vou achá-lo o mais rápido possível. Atenção todos. Matem o nosso. Eles estão tentando, moço. Negra aqui. Tô vendo aqui a segurança. Espera aí só mais uns segundos e depois você vai, Rico. Tô procurando o cara. Tudo bem, sem pressa. Duvido que ele ainda não tenha morrido. Esse não é um homem comum, senhor Espinosa. Não. É melhor a gente garantir. Sim, senhor Espinosa. Vamos ver o que o projeto IAPA pode fazer. Que tal? Vai levar alguns instantes para o núcleo alcançar força total. Acha que consegue mantê-lo ocupado até lá? Aqui é a comandante Morales. Temos uma ameaça aqui. Ative as defesas do IAPA. Acione as torres de artilharia. Aquela mulher, com o Rico no aeroporto. É quem eu tô pensando? É sim.
Cuide disso, por favor. Com prazer. Mira. Vai, responde. Mira. Responde, Rico. Vai, responde. Mira. Rico. Ai, meu Deus, você tá vivo. Perdi o sinal do seu GPS. Pois é, meu gancho foi pro saco. E o traje planador, paraquedas e algumas costelas. Vou precisar de uns consertos. Tenho ferramentas em El Abismo. Onde você está? Numa floresta. Eu sei lá. Estou mandando minhas coordenadas. Espero que funcione. Recebi. Até daqui a pouco. Merda. Ficar sem meu gancho é como perder um braço. De volta aos postos. O inimigo fugiu.
É labismo? É só seguir o caminho, senhor. Parece que esse é o lugar. Eu nunca vi nada igual ao Iapa antes. É, talvez a Mira tenha razão. E você, como tem passado? Ah, não desista, irmão. Eu sei que a barra tá pesada aí. Tá. Posso te ajudar em alguma coisa, senhor? Mira, tô em El Abismo. Vem sempre aqui? O povo daqui não deve ter medo de altura. Sei que você não tem. Não, mas normalmente eu tenho um paraquedas. Nada de nada. Essa é te vejo no mercado hoje? Sim, faz sim. Te vejo lá, amiga. Eu só queria uma folga, sabe? Sabe, não precisa trabalhar no trabalho. Tanto assim. Você tá respirando. Já disse que eu não posso, poxa! Tudo que tiver no seu corpo, ele ajuda. Merda! O que houve? Tá tudo bem? Ah, tudo.
helicóptero da Mão Negra. Isso não é bom. Esvaziou rápido. Metade dos habitantes daqui tá tentando fugir do Espinosa e da Mão Negra dele. Você tá vendo eles? Não, ainda não. Entra aqui, agora! Não, não. Eu não quero que eles me vejam com vocês. Eu tenho que sair daqui. Vocês foram gente boa. Diga-me, quem é Mira? Menina daqui. Contrabandista. Resolvi. É. Cadê o meu filho? Matias! Matias! Vem, eu ajudo a procurar. Vamos! Deixa eu entrar! Deixa eu entrar! Vem, por favor! Abre a porta! Você tá um caco. Água? A Mão Negra tá inspecionando a vila. Isso sempre acontece? Ah, quase nunca. Vai ver, alguém atacou a base meteorológica. Ferramentas? Obrigado. Eu não sei se dou conta do projeto IAPA sozinho. De acordo. Tô dizendo que eu tava errado. E você tava certo. Isso é um sinal de socorro? Eu achei que você não tava mais com a agência. Me ajuda com isso, vai. E aí, o que a gente faz com o Yama? Com a nevasca e as torres de artilharia, eu não chego nem perto. Eu tenho algumas ideias. Vai, fala. Espera. Escuta. Suas ações nos próximos minutos podem determinar o destino dessa comunidade. Eu sou a comandante Morales. Eu tolerei El Abismo por anos. Para manter a ordem e a justiça em Solis, eu permiti que esse lugar servisse de refúgio para os criminosos e desamparados.
Mas ontem à noite, um ataque terrorista foi lançado contra a instalação do Projeto Yala. O culpado foi ajudado por uma conspiradora dessa vila. Quem é essa? Gabriela. Ela matou meu tio quando eu era criança. Ela sabe que a gente tá junto nessa. Se não me entregarem Mira Morales imediatamente, serei forçada a conduzir uma investigação exaustiva. Revistaremos todas as casas, checaremos a identidade de todos os cidadãos. E toda transgressão será punida rigorosamente. Você. Luiz? Cadê a Mira? Cadê? Eu preciso impedir isso. Gabriela! Solta ele, prima! Pelo menos você não é covarde. O seu pai teria nojo do monstro que você se tornou. Vocês dois, traidores, podem discutir sua decepção juntos, na prisão. Bota ela no helicóptero. Mira! Ei, parado! Acho que começamos uma rebelião. A gente não tinha que meter esse povo nisso. É deles que precisamos para derrubar o Projeto Yapa. Bom, vão precisar de mais armas. Isso! Tem uma fábrica seguindo a estrada daqui, abandonada. Casquillos Vacíos. Ela fabricava as armas da Mão Negra anos atrás. Vamos conferir então. Luiz, não é? Organiza essa gente. Quem quiser enfrentar a Mão Negra vai ter que lutar. E aí, tá dentro, sargento? Sim, senhor. Mira, tenho que revisar o meu equipamento. Te encontro na fábrica. Espero que tudo funcione. Tudo bem. É só pular.
É. Perfeito. Oi, Rico. É o Luiz. É o sargento. A Mira e eu vamos nos encontrar com você em Casquídeos Vazios. Essa é a fábrica? O sargento e a Izzy andaram pesquisando. Eles sabem como esse lugar pode voltar à ativa. Quem é Izzy? Olá, eu sou a hacker. Oi. Manda o que tiver. Pra sua lente de RA, a Mira me disse, tá feito. Você tem uma lente de RA? Tipo um supercomputador no olho? Alguma coisa do tipo. Vamos começar. Ok, sargento. É com você. Listo. A missão é a seguinte. A fábrica precisa de eletricidade, mas as portas da sala de energia estão sendo mantidas fechadas pelos geradores reservas. Aceito a missão, sargento. Sua lente de RA vai te direcionar. Não vai demorar para a Gabriela mandar mais soldados da Mão Negra atrás da gente. Temos que pegar essas armas e rápido. Barris cheios. Funcionou. O gerador é bem protegido. Consegue desligar? Acho que consigo usar o gancho para arrancar o revestimento. E agora atiro nas tripas dele, eu acho. Um gerador a menos. Isso. Ok. Só faltam dois. Você sabe onde procurar.
Dois já foram. Falta um. Tô acompanhando os passos da mão negra e ela tá a caminho. Anda logo, Hardware. Achei o último. Geradores desligados. E as portas se abriram. Helicópteros e tropas a caminho, Rico. É melhor reativar logo esse lugar ou vamos acabar lutando com paus e pedras. Filho da... Tô entrando. Acha os disjuntores e mexe neles. Preciso usar o meu gancho. Achei o outro. Disjuntores ligados. E a mão negra tá quase chegando. Só mexe no controle geral. Mira, tá tudo pronto. Vamos chamar o pessoal. É só dar a ordem. Vamos acabar com eles. Rico, é melhor você voltar pra fora. Arranjou essas armas na hora certa. A Mão Negra está mobilizando tropas ao longo do rio. Não vamos conseguir avançar a linha sem mais combatentes. Alguma ideia? Viramos soldados depois do que você fez na favela. Crie mais caos. Mais recrutas virão.
todo um exército do caos. Isso era o que queria desde o começo? Oscar Espinosa é dono da ilha. As pessoas não podem enfrentá-lo sem perder os empregos, as casas. E mesmo que tentassem, que chance teriam contra a Mão Negra? A nossa meta é a mesma, Rico. Você ajuda essas pessoas a derrotarem a Mão Negra e a gente te ajuda com Oscar Espinosa. Ok, Mira. Vai ser do seu jeito. O que vem primeiro? Tenho algumas ideias, Rico. Eu enviarei mais informações para o seu olho. Todo um exército do caos. Claro. Exército do caos. Rico, sou eu, Luiz. O sargento. Escuta, eu reuni um pessoal meu e a gente tem uma surpresa pra você. Aqui, tô enviando as coordenadas. Já matou muitos soldados da Mão Negra? Eu já matei vários e quero mais. Teve um desgraçado que veio pra cima de mim outro dia e eu esvaziei o pente nele. Inteirinho. Ele mereceu, irmão. Todos eles merecem.
Caralho. Isso é interessante. Carrega o caminhão. A gente parte em 60 segundos. Você organizou essa emboscada? Sim. A maioria das coisas que achamos é equipamento padrão da Mão Negra. Mas eu também achei alguns desses. Não tenho certeza para que serve. Achamos melhor não mexer neles. Tem mais um monte lá no caminhão. Belo achado, sargento. Isso pode ser útil. Tem uma chave de fenda? Você tá botando isso no seu gancho? Saquei. Você tem que se virar com qualquer coisa. E o que vai fazer com isso? Que timba! A Mão Negra tá vindo, sargento. Merda. Listo. Eu dirijo o caminhão. Tem um helicóptero aqui perto que vai extrair isso. Vou garantir que chegue lá. Graças, parceiro. A gente tá indo. Pessoal, eles estão vindo! Vamos! Vamos dar o fora daqui! Esse balão aí é bem maneiro, hein? Acho que vai ser útil. Onde você aprendeu a planejar emboscadas? Em El Abismo, você apareceu do nada e pegou a Mão Negra totalmente desprevenida. Foi épico! Aquilo na estrada. Deve ter rolado uma briga aqui. Alguma ideia, Rico? Ah, sim. Só uma. Inimigo na área de operações.
ataques. Desse tipo de coisa. Acha que eu seria um bom agente? Que nem você? Fica de olho na estrada, sargento. Porque eu acho que eu consigo. Eu sempre quis fazer alguma coisa importante. É complicado, sargento. Listo, listo. Depois. Merda! De novo? Eu abro o caminho. Usa os balões nesses cabrões da mão negra. Central, temos um intruso na área. Enfim, eu aprendi a improvisar muito na minha antiga vida. Sim? Crescendo na favela, mãe morta, pai sumido, você aprende a se virar. Isso é o que funciona pra mim, sargento. Precisa achar o que funciona pra você. Bien, eu acho. Por enquanto, só se preocupe em levar a gente pro ponto de extração. Extração? Irmeputia! Eu preciso chamar o transporte! Cuida disso, Rico. Listo. Tucano, aqui é Lhama. Extração necessária na Estação Bravo. Na Estação Bravo. A gente conversou sobre isso. Na primeira missão. Se concentra, sargento. O caminhão tá bem avariado, Rico. Se concentra, sargento. Dirige. Eles ainda estão vindo. Resolva esses contratempos, sargento, e pode virar um verdadeiro mestre de operações do exército. Mas eu quero, tipo, participar da merda toda, que nem você. Adivinha, tá todo mundo na merda nesse momento. É, tem toda a razão.
estamos aqui. Mas a extração ainda não chegou. A gente precisa segurar eles até o helicóptero chegar. Se prepara, pessoal. A Mão Negra quer os suprimentos de volta. Vamos entrar. Armado e carregado. Não vou deixar eles fugirem. Estamos aqui. Mas a extração ainda não chegou. A gente precisa segurar eles até o helicóptero chegar. Se prepara, pessoal. A Mão Negra quer os suprimentos de volta. Um tiro. Já era. Vai ficar bem daqui em diante? Sim, sim. E Rico, você tem razão. Eu vou trabalhar nos bastidores. Garantir que o exército fique bem estocado e seguro. Valeu pelo conselho. Em um exército, um ajuda o outro. É. Ei, será que eu posso te chamar para ajudar a treinar novos recrutas? Eu aposto que a sua presença seria ótima pro moral. Sim, claro. Até mais. Sargento. Perdemos o elemento. Central, e agora? Vamos atacar! Entendi. Achar o alvo. Agora. Beleza.